embora, preparado para ir embora. Só de Luiz Gonzaga. Só no Luiz Gonzaga. Despedida do Sesc Alpina. O outro morto ali deitado, ó. 2 dias já nadou na piscina, andou. Agora tá ali, ó, só esperando para se despedir do Sesc. Só descansando. Só descansando ao som do Luiz Gonzaga. Só de Luiz Gonzaga, ó, se despedindo do nosso quartão. Ele é cheio de preservado. Agora eu vou entrar aqui, tirar essa roupa. Uma vez ele fez uma menina, não esqueci mais. Quando dá as primeiras chuvas no sertão, o closet. um milhozinho no fundo da casa. Só se despedir agora. De jeito nenhum.